Quando se fala em angiologia, a maioria das pessoas faz uma associação ao tratamento das varizes, mas essa especialidade é muito mais ampla. Existem diversas doenças vasculares que precisam de cuidados. Para entender todas elas, a nossa equipe conversou com o angiologista Abdo Farré. A angiologia é a especialidade médica que trata as doenças venosas, arteriais e os vasos linfáticos, mas poucas pessoas sabem disso. A maioria dos pacientes que procura os especialistas dessa área busca tratamento para as varizes. Tanto que os angiologistas que fazem parte da equipe da Endovasc desenvolveram uma campanha de alerta sobre a importância do tratamento das doenças arteriais. As varizes, de fato, são as mais comuns, mas de longe são as mais perigosas. Existem doenças arteriais que normalmente não são comunicadas ao público em geral. Nós identificamos quatro áreas, na verdade, que deveriam ser melhor explicadas do ponto de vista de doenças arteriais. A primeira delas é a dificuldade circulatória do diabético. As pessoas que são diabéticas, que têm dificuldades de cicatrização em feridas ocorridas do joelho para baixo, certamente tem que ser muito alertada que isso pode ser decorrente de uma falta de circulação importante das artérias do diabético. Mas o alerta não para por aí. Outras três doenças também merecem destaque nessa campanha de alerta à população, já que se não forem tratadas, podem evoluir para complicações graves. A presença de aneurismas arteriais, principalmente os abdominais, a dificuldade circulatória em quem tem hipertensão renovascular, então alertando que a pressão alta pode eventualmente ser causada por uma dificuldade de circulação para o rim, e a presença de placas ateroscleróticas nas artérias carótidas, que muitas vezes o primeiro sintoma já é um AVC. Muitas das doenças arteriais são silenciosas, então é importante fazer exames periódicos e procurar um especialista ao aparecerem os primeiros sinais. Pessoas que são tabagistas, que têm dificuldade para caminhar, que têm dificuldade com feridas que não cicatrizam nas pernas, isso pode ser sinal, sintoma de oclusões das artérias ilíacas ou até mesmo da aorta. É importante que o doente procure o especialista correto, né? Você não vai procurar um pediatra para tratar uma fratura, você não vai procurar um cardiologista para tratar, fazer um parto. Então você vai procurar um cirurgião vascular, um angiologista, para toda a queixa que seja remetida à parte circulatória. Nos consultórios dos angiologistas, as principais queixas estão relacionadas às varizes. Entre as doenças arteriais, os casos mais frequentes estão relacionados a pacientes que apresentam a claudicação intermitente, uma dor que aparece geralmente na panturrilha durante uma caminhada e que costuma desaparecer quando a pessoa para e descansa. A claudicação intermitente é um sintoma muito comum em quem tem problemas de circulação arterial nas pernas. E quanto mais curta for a distância percorrida até o seu surgimento, mais significativa é a doença circulatória. Essa é uma doença que deve ser muito bem acompanhada. O tratamento é inicialmente clínico, ninguém pensa em fazer uma angioplastia ou uma cirurgia num claudicante. Porém, se esse paciente claudicante vier a ter uma lesão, uma ferida, uma úlcera nas pernas que não apresente cicatrização, esse é um candidato a fazer uma angiografia, que é um exame radiológico com contraste que identifica as possíveis estenoses ou oclusões nas artérias, e a partir desse exame, depois de feitas medidas bem corretas e bem precisas, se pensar numa angioplastia ou eventualmente numa ponte de safena. E aqui tem outro ponto interessante, porque toda vez que se fala em ponte de safena, de novo, se pensa somente na ponte para o coração. E na verdade a ponte de safena se faz para qualquer parte da circulação arterial que necessite um desvio. Todos os contatos do Dr. Abdo Farré estão disponíveis na seção de angiologia do nosso site www.guiaviverbem.com.br. Outras informações também podem ser obtidas no site www.angio.com.br.